Ô, parceiro, você conhece Biotrop? Biotropize a lavoura, maximize a produção. Safra forte, com certeza, Biotrop é inovação. Melhor pro solo e ambiente, é tecnologia que desponta. O biológico na sua safra é um ganho para a planta. Biotrop é produtividade, na safra e na safrinha. A máxima rentabilidade, Biotropize e agorinha. Acesse biotrop.com.br/biotropize. Olá para você, produtor e produtora rural, que está conectado aqui comigo ao podcast AgroTalk. O mercado de produtos biológicos deve atingir aproximadamente 4 bilhões de reais no Brasil em 2030. Parece longe, mas não é. O crescimento do mercado brasileiro de defensivos biológicos segue tendência mundial de reduzir o uso de agroquímicos para combater pragas e doenças nas lavouras, os custos de produção e os riscos associados para a saúde humana e os recursos naturais. Seguindo mais um capítulo aqui no AgroTalk sobre os biológicos no país, o tema de hoje é sobre pesquisa e desenvolvimento. Estamos constantemente investindo em tecnologias, inovação, produtos diferenciados para estar agregando com o produtor no dia a dia do campo. Nosso principal intuito é enriquecer o solo com micro-organismos benéficos, proporcionando assim uma agricultura mais vibrante, mais produtiva e sustentável. E para entender tudo isso, eu convidei Tatiana Neves, engenheira agrônoma de formação e gerente de marketing na Biotrop, para um bate-papo sobre as inovações que estão sendo feitas nesse setor. Olá, Tatiana, seja bem-vinda ao podcast AgroTalk. Olá, Ângela. Olá, produtores, produtoras, agrônomos, consultores, pessoal do campo. Estamos aqui para conversar um pouco com vocês aí sobre biológicos. Tatiana, a Biotrop hoje figura entre as líderes do segmento de biológicos e naturais para a agricultura no Brasil. E eu vi que a missão de vocês é transformar o agro, inovando com biológicos, a produção de alimentos cada vez mais saudáveis. Como que vocês fazem para manter essa pegada de inovação e liderança da empresa? A Biotrop, ela tem um foco muito forte, né, no campo, em trazer inovação para o campo, em trazer novas tecnologias que agreguem ao produtor, ao seu manejo, de forma natural. Esse é o nosso core, né? É trazer inovação em biológicos, em bioinsumos e produtos naturais para o campo. Como que a gente faz isso? Hoje nós temos uma estrutura pesada de investimento nessa parte de inovação e desenvolvimento. A gente tem a nossa estação experimental BioOracle, que fica em Santo Antônio de Posse, onde a gente traz tecnologias em produtos, em formas de aplicação, em tecnologias de aplicação para teste, para trazer aí as melhores respostas e as mais rápidas respostas para o campo. Além disso, a gente tem uma equipe de pesquisa e desenvolvimento que chama iTech, que é a nossa iTech, realmente high-tech no negócio, e são mais de 12 pessoas. Temos a equipe de desenvolvimento e de mercado, que aí vai fazer a parte de desenvolvimento dos produtos já num nível mais comercial, são mais 12 pessoas. Nós temos parcerias com instituições de pesquisa e consultorias, como, por exemplo, Embrapa, né? A gente tem uma parceria muito forte com a Embrapa, inclusive estamos para lançar aí um produto novo em breve. Em média, mais de 700 trabalhos a campo todos os anos, tá? E hoje no nosso portfólio de micro-organismos, a gente tem 19 micro-organismos já registrados, alguns ainda em fase de desenvolvimento para tornar produto e outros já produtos reconhecidos pelo mercado. E Tatiana, você é engenheira agrônoma pela Unesp, com forte bagagem em marketing. O que que te levou para o campo e o que que o bichinho do agro, como que ele te picou? Conta um pouquinho para a gente da sua trajetória. O bichinho do agro, na verdade, ele demorou para me picar. Meu pai é agrônomo, formado na mesma universidade que eu, né? Então todo mundo fala, você seguiu o pai. Não, não segui. Até uma certa idade eu falava assim: eu, agro, terra, imagina, jamais, né? Até que chega aquela hora da decisão, né? De você fazer ali tua inscrição na universidade, o que que você vai fazer? E eu olhei para a Unesp e falei assim,
que eu vou fazer na Unesp? Né? Porque nas outras eu tinha colocado arquitetura e na UEL em Londrina agronomia também. Eu segui o meu coração. Sim. Né? Eu cresci durante um bom tempo da minha vida. Eu falava, o pessoal falava, vai seguir o pai. Eu falava, não, imagina, eu, agro, terra, jamais, né? E fui fazer o vestibular, fui ver as opções e acabei colocando a agronomia em duas universidades que eu prestei. E aí eu percebi que aquilo fazia parte de mim. Eu cresci vendo meu pai na área comercial, viajando, conhecendo pessoas, o campo, trazendo coisas para dentro de casa que a gente às vezes nem conhecia, uma fruta diferente, né? Sim. E aquilo começou a fazer parte, eu não percebi, eu só fui perceber quando fui fazer a minha inscrição. Estava no seu DNA. Estava, eu não percebi. E aí eu passei, fui fazer o curso, apaixonei, que assim, hoje se você falar para mim, ó, você tem a chance de voltar no tempo e fazer outro curso, você quer? Eu falo, não. Não volto. O agro, ele é apaixonante. Você pode trabalhar em tantas áreas e conectado com tantas facetas da vida que é apaixonante. Não? Eu converso com muitas pessoas aqui no podcast Agrotal que não tem nenhuma que fale para mim que o agro não é apaixonante. O agro, ele traz histórias e riquezas que o nosso país constrói, não é verdade? Exatamente, conecta pessoas. Exato. Ô, Tatiana, a missão da Biotrop, ela tem muito a ver com a questão da vitalidade das plantas, que remete também ao conceito de agricultura regenerativa. O que, que é essa agricultura regenerativa e como o uso dos bioinsumos pode auxiliar nesse contexto? Tá. O que seria, em poucas palavras, agricultura regenerativa? É produzir recuperando. Uhum. Hoje, durante muitos anos, na verdade, a agricultura era, vamos dizer, extrativista, né? Você produzia, colhia, vieram os fertilizantes aos poucos com o tempo, então você passou a aportar de novo algo de volta para o solo, veio a questão de plantio direto, onde você devolve palhada, ou seja, você não exaure tanto o teu solo. Isso é uma das facetas, né, da questão do regenerativo, a questão do solo, né? Então, você produzir conservando aquilo que te permite produzir, que é o solo, que é o ambiente, que é o bioma todo, né? E aí você tem a parte de micro-organismos benéficos do solo, de organismos benéficos que são os inimigos naturais e assim por diante. Quando você faz um manejo com bioinsumos, sejam eles fertilizantes, defensivos, todos no sentido de biológico e natural, você não está agredindo para produzir, você está mantendo e reconstruindo para continuar produzindo. Esse é o conceito de regenerativo. E eu estava lendo que para conseguir levar para o agricultor o que há de mais avançado em soluções biológicas e naturais, a Biotrop conta com uma das mais avançadas unidades de multiplicação industrial de bactérias aqui no Brasil, que fica em Curitiba, no Paraná. Qual que é a capacidade de produção hoje? Hoje nós estamos com mais de 7 milhões de capacidade instalada, né? Possibilidade aí de expandir. Temos nessa fábrica aí as mais rigorosas regras de biossegurança, a gente trabalha com multiplicação de micro-organismos, né? E é justamente o ponto-chave de você trabalhar com micro-organismos, ou mesmo que sejam os metabólitos de micro-organismos. É o sistema de produção, ele tem que ter qualidade, ele tem que ter muita segurança, para evitar qualquer tipo de contaminação, né? Então, assim, uma mínima contaminação que você tenha em um momento do processo produtivo pode comprometer toda uma batelada de produto que vai chegar no campo. Não vai ter a mesma eficiência, não vai ter, às vezes, não vai ter nem função alguma, né? Então, assim, nós seguimos as mais rigorosas regras de qualidade, de segurança, para entregar realmente soluções que façam a diferença, que entreguem aquilo que o biológico pode e deve entregar no campo. Bem,
São mais de 120 agrônomos e técnicos hoje dando suporte aos agricultores no campo. Eu pedi para a técnica e a TV, a Natália Chiarelli, da Biotrop, apresentar para a gente o produtor Rodrigo Tramontina, que ele também vai contar um pouco para a gente como que encontrou aí essa solução para a área dele com o manejo biológico. Vamos ouvir. Hoje estamos aqui na área do produtor Rodrigo Tramontina, produtor referência da região de Bela Vista do Paraíso, no Paraná. O Rodrigo é um produtor que vem fazendo há alguns anos o manejo biológico em parceria com a Biotrop. Sou engenheiro agrônomo e produtor rural na região de Bela Vista do Paraíso. Nós temos um histórico com a microbiologia de solo já há 5 anos. A gente trabalha com análise de solo georreferenciada e a gente identificou que as manchas de fertilidade e as manchas físicas do solo não batiam com as áreas de baixa produtividade de lavoura. Então, se não era fertilidade, se não era físico o problema, com certeza era biologia. Desde então, a gente vem avançando com condicionamento de solo, com aplicação de micro-organismos benéficos, dentre eles a linha da Biotrop, que é uma empresa que nos traz um produto já pronto, industrializado, facilitando assim todo o manuseio e utilização. Nós utilizamos aqui Rizotrop, Azotrop, Biofree e Biotril. Com essa constituição e esse mix de bactérias, a gente conseguiu aumentar a produtividade no milho na ordem de 25 a 30 sacas por hectare, dependendo da fazenda. Quando a gente planta o soja, a gente também continua utilizando esse mix de bactérias, né? E também a gente sabe que esse condicionamento para o soja é essencial. Nós temos aí um aumento de produtividade na ordem de 15 a 20 sacas de soja por hectare quando utilizados produtos da linha da Biotrop. Tatiana, eu vejo que há um trabalho importante feito em tecnologia dentro da Biotrop. Vocês contam com alianças e parcerias assim para trazer a aplicabilidade de novas tecnologias para o país? Sim. A Biotrop, como eu falei, ela é muito focada em inovação e desenvolvimento de novas tecnologias. Então, a gente, isso não se constrói sozinho, né? Hoje em dia, a colaboração é onde você cresce mais rápido, né? Onde você consegue multiplicar os esforços e os conhecimentos, né? Então, a gente tem, sim, parcerias, temos parcerias com instituições de pesquisa, como universidades, com consultorias nos diversos cantos do Brasil, né? Hoje as consultorias são um ponto muito forte de desenvolvimento de produto no Brasil. Temos a nossa BioOracle, né? A nossa fazenda, onde a gente traz muita coisa, contatos com o exterior, com outras empresas para trazer novas coisas, novas tecnologias, novos produtos, né? E temos parcerias também com empresas de segmentos complementares. Existe a empresa Orion, de tecnologia de aplicação, de maquinário, e hoje a gente tem uma parceria com eles, onde a gente entra com o produto certo e eles com a forma correta de aplicar. Então, tudo isso são formas da gente trazer o que há de mais novo e de melhor para o produtor ter o melhor resultado a campo. O Brasil produz e produz muito, e pode produzir muito mais no mesmo espaço de terra que ele consome hoje para produção. Isso é só uma questão de avanço tecnológico, avanço na adoção de diferentes tipos de manejo, principalmente manejo com bioinsumos e produtos naturais. Isso vai elevar os patamares de produtividade, com certeza, a outros níveis muito melhores e com a principal parte, a regeneração do ambiente, sem degradar o ambiente, sem você comprometer aquilo que te permite produzir. Tá. Tatiana, conta para a gente um pouco sobre a campanha Biotropize. A nossa campanha está baseada nisso que a gente estava falando agora. Levar para o produtor o que há de melhor para levar o patamar produtivo dele, né? E regenerando, mantendo, fazendo a manutenção dessa área produtiva dele, né? Então, essa campanha ela traz condições, obviamente, de preço e de compra de produto, traz a nossa parceria com a Orion, então, dentro da negociação, você pode chegar na questão do maquinário, né, e estamos no Brasil inteiro com essa campanha, com toda a nossa equipe comercial, que são mais de 120
pessoas a campo para atender, nossos parceiros de distribuição trabalhando essa campanha. Ela tem aí a duração de 2 meses, né? Esse é o último mês da campanha. Está sendo muito legal, além da repercussão de adoção dos produtores, a questão do contato com a gente. Muita gente querendo saber também o que é o Biotropize, né? Ela é uma campanha, mas por que que ela tem esse nome? E aí a gente entra com o conceito de biotropizar, de tornar o ambiente mais, né, produtivo, melhor e a mais patamares com os produtos da Biotrop. Esse Sim. é o ponto, biotropizar. Inclusive tem o site biotrop.com.br/biotropize. Ali as pessoas conseguem mais informações e entrar em contato com a gente. Para conhecer mais essa campanha Exatamente. E participar, né, em conjunto com vocês. É isso aí, estamos à disposição. A gente está chegando no final do nosso podcast, mas eu não posso deixar de perguntar para você sobre o futuro, né? O que que vocês estão planejando? Quais são os planos da Biotrop? Planos não faltam. Graças ao bom Deus, estamos com vários planos, não só de novos produtos, como também de ampliação de atuação, né? Hoje nós estamos na América Latina, queremos ampliar os países que a gente atua na América Latina. Entramos no mercado dos Estados Unidos agora no começo do ano e vamos ampliar nossa atuação lá e já estamos de olho no mercado da Europa. No sentido de produtos, de tecnologias, nós temos para os próximos 2-3 meses já 2 produtos para sair, né? Duas novas tecnologias. Uma que é justamente em parceria com a Embrapa, outra que é desenvolvimento próprio nosso. Acabamos de lançar um produto que é focado para manutenção de água no solo, com origem natural, BioAces. E temos mais coisas aí vindo em parcerias com segmentos complementares, como o da Óleo, né? Uma parceria que a gente tem com a Óleo. Temos bastante coisa, temos bastante novidades, a gente traz num outro momento para vocês. Bacana. Olha, Tatiana, eu gostaria muito, assim, de agradecer o seu tempo aqui no podcast AgroTalk para falar um pouco para a gente sobre essas novas tecnologias, sobre o avanço do trabalho de vocês no campo com os biológicos. A gente fica muito feliz que vocês também estão ajudando a cuidar aí um pouco do espaço, né, do agro brasileiro, contribuindo aí também para a produtividade do campo e de mãos dadas com o produtor rural. É isso aí, estamos juntos, vamos buscar uma produtividade melhor e mais sustentável. Foi um prazer estar aqui com você, com a sua audiência, poder estar trazendo aí um pouquinho do que a gente conhece e disponha, a qualquer momento a gente volta trazendo mais. Isso mesmo, então até a próxima. Até a próxima, obrigada, Ângela. Ô, parceiro, você conhece Biotrop? Biotropize a lavoura, maximize a produção. Safra forte, com certeza, Biotrop inovação. Melhor pro solo e ambiente, é tecnologia que desponta. O biológico na sua safra é um ganho para a planta. Biotrop é produtividade, na safra e na safrinha. A máxima rentabilidade, Biotropize agorinha. Acesse biotrop.com.br/biotropize.